E aí? Bom, hoje eu vou trazer para vocês um unboxing aqui desse teclado novo que eu comprei, que é um GMK87. É um teclado que ficou muito famoso no AliExpress. Ele é um TKL, né? Ele não tem os numéricos. Então é um teclado que ele tem uma telinha, ele tem também um knob de volume. E eu vou tentar montar aqui os switches Aku, né? Roxos. É um switch bem legal que eu estou usando naquele teclado ali, que é um Royal Clutch RK68. Aquele teclado veio com switches vermelhos, né? Veio de fábrica dele e ele veio, né, com as keycaps brancas, né? E eu troquei aqui para algumas keycaps que eu comprei, que são do Mario, né? São no estilo da Nintendo. Eu vou colocar essas keycaps aqui nesse teclado também, né? Vamos ver se vai ficar legal. E eu vou voltar às keycaps originais, né, dele. Aqui nessa caixa, deixa eu abrir ela aqui, tem o restante das keycaps dele, né, nesse estilo. Das keycaps aqui, essa aqui na verdade estava naquele outro teclado, mas tem a estrelinha, né. Tem até alguns switches aqui, ó, vermelho. É um switch muito gostoso, tá? E vai voltar para aquele teclado ali. Então eu vou filmar isso, tá? Primeiro eu vou filmar aqui um unboxing dessa caixa. Chegou para mim do correio hoje. E depois eu vou filmar ali desmontando aquele teclado, né? Tirando ali os switches, trazendo para cá, complementando com alguns que estão aqui dentro, né? E também eu vou filmar ali mostrando, né? Depois num outro vídeo, tudo sobre aquele teclado ali, né? E mostrando ali a parte, né, de eu devolvendo os switches para ele. Beleza? Então é isso. Vamos aos trabalhos. Memories in the metro station. Why stay when you're already gone? Cherry blossoms falling down onto empty streets at dawn. Counting coins for the last train. Wondering if I stay when the morning feels this cold. Why stay, fragments of what we used to hold. Why stay, why stay. 'Convenient stuff, fluorescent light, casting shadows on my face. Temple bells in the distance, marking time I can't replace. Your voice still echoes here in this Tokyo embrace. Count on coins for the last train. Wondering if why stay when the morning feels this cold. Why stay, fragments of what we used to hold. Why stay, why stay. 7 floors up a Harajuku, thinking about the way he used to laugh. Polaroid pictures scattered onto Tommy masks like puzzle pieces of the past. Vending mashing coffee, getting cold while I'm scrolling through our photographs. Train announcements echo in my head, but I can't understand the aftermath. Pachinko parlors buzzing loud, drowning out the silence in my chest. Karaoke booth for one the night, singing songs we never got to test.
Shibuya here crossing 1,000 people moving, but I'm standing here alone instead. Wishing I could rewind all these moments, play them backwards. As Sakura pales drift away, just like us, just like why stay when the morning feels this cold. Why stay, fragments of what we used to hold. Why stay, why stay. Walking through Shibuya, why stay. Walking through Shibuya, memories in the metro station. Why stay when you're already gone? Cherry blossoms falling down onto empty streets at dawn. Counting coins for the last train. Wondering if why stay when the morning feels this cold. Why stay, fragments of what we used to hold. E aí galera, bom, eu vou mostrar para vocês aqui como é que tá o teclado um dia, né, utilizando ele, né, após terminar de montar. Bom, uma das primeiras coisas que eu fiz foi configurar ele, né, por algum motivo as teclas aqui de Alt e do Windows estavam invertidas, né, então aqui tava o Alt e aqui tava a tecla de Windows, o que é bem confuso, eu nunca vi isso na minha vida. E aqui, onde é o Alt Gear, né, que eu uso o teclado padrão americano, mas eu uso no ABNT2, então para fazer o sinal de interrogação eu aperto Alt Gear e W, né, eu faço essa combinação aqui. A barra também, eu uso o Alt Gear Q, né, eu não tenho a barra utilizando aqui, né. Mas bem, isso para poder ter o cedilha, né, o cedilha aqui nessa tecla. A primeira coisa que eu fiz foi utilizar esse site aqui para poder remapear o teclado, né? Aqui não está conectado, tá? Porque eu preciso conectar via cabo, né? E aí eu não vou conectar agora porque dá um certo trabalho, né? Mas ele reconheceu aqui e aí eu fiz o remapeamento das teclas, tá? Do jeito que eu queria. Eu também tive que instalar um driver, né? Através de um aplicativo. E assim que instalou o driver, o teclado ligou e começou a parte do RGB começou a girar aqui, né, a ligar de verdade. Então depois de instalar o driver, depois de remapear as teclas, eu fiz o que deveria ser feito, que é o quê? Vim aqui e troquei o GIF, né, que estava rodando, tá? Eu coloquei aquele macaco, né, que é um meme aí da internet. Ele estressado mexendo no laptop. Eu montei ele com essas keycaps aqui que eu comprei no AliExpress e os switches Aku Purple V3 que eu também comprei no AliExpress, e a experiência de digitação aqui é muito boa. Agora ele tá R$55, mas na época eu paguei aqui a bagatela de... é que aqui saiu, né, 110, mas eu paguei aqui 39, né, 2 vezes 39. Acabou que com frete e impostos, né, o famoso imposto do amor, ele acabou saindo um pouquinho mais caro, tá? E as keycaps são essas aqui, tá? Eu comprei aqui, né, bagged, que vem num saquinho, né, vem numa caixa e um saquinho, mas tem a opção também boxed, que aí vem numa caixa certinho, tudo certinho, né, bonitinho, assim, arrumadinho, organizado. O bagged é um pouquinho mais barato, então eu comprei por ele mesmo, assim, ser mais barato, não vai ter diferença nenhuma.
vem a mesma quantidade de teclas, tá? Inclusive vem teclas para teclado com aquele Enter maior, né? Aquele Enter que é padrão, tipo padrão brasileiro, tá? Eu não sei se vem cedilha, né? Mas vem os numéricos, vem todas as teclas do F, né? Aqui era para ser o F5, F6, F7, F8, vem também, tá? Aqui a tecla do Windows também vem outra tecla de Alt, né? Aqui, em vez, é aquela tecla que ninguém usa, que aparece tipo um menu, né? Eu coloquei aqui como Game Over, tá? Vem todas as teclas, tá? Normal, assim, no padrão normal. E vem essas teclas do Mario, né? E do Pac-Man, que são um charme à parte, né, galera? A experiência de digitação, sensacional mesmo. É uma experiência confortável, não é igual o Switch Red, né? Que é um Switch que você mal encosta e já pressiona. Fora isso, eu usei mais para trabalho, tá, galera? Sinto falta dos numéricos no lado direito aqui. Eu já estou acostumando, né? Eu já utilizava o Royal Clud, né? Que é aquele teclado aí que é ainda menor, né? O branquinho. Eu vou continuar utilizando ele por um bom tempo. Eu paguei na base do teclado aqui a bagatela de R$135, saiu 150 com frete, né? Comprei usado, tá? De um parceiro. Ele me vendeu por um preço bem bacana. Mandou muito bem embalado, chegou tudo certinho. Ele tem essas bordas mais grossas que lembram teclados antigos, né? Teclados retrôs. E aí combinou muito bem com essas keycaps que são da Nintendo, né? Tem um visual retrô também, vintage, né? Essa telinha aqui de TFT, ela dá um charme inacreditável no teclado, tá? E tem a rodinha de volume. A rodinha de volume, pelo que eu olhei, só muda o volume mesmo, não muda mais nada. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, comenta, compartilhe, se inscreva no canal também, dá um apoio, custa absolutamente nada se inscrever no canal, vai fazer o canal crescer de pouquinho em pouquinho e assim eu vou trazer mais conteúdo para vocês. Beleza? Muito obrigado, pessoal, fiquem bem.